paz da igreja. Amém. Queridos irmãos, sinto-me imensamente honrado pelo convite que nos foi feito para estarmos aqui nessa igreja histórica. Histórica, digo, pelo fato de termos aqui um grande patriarca que esteve aqui nesta igreja, nosso querido pastor Nathanael Rinaldi, que formou muitos discípulos e hoje muitos mestres e professores, influenciados pela sua erudição, pela sabedoria que Deus lhe outorgou e que ele não ficou para si, mas compartilhou com todo o público brasileiro e, quiçá, também com o público estrangeiro. Deus lhe agraciou com uma grande sabedoria. E é assim um seminário marcante, e eu confesso para os irmãos que eu fiquei com as pernas meio trementes, né? Porque a gente sabe que aqui é um ambiente onde grandes oradores, homens de Deus, conceituados, preparados na área da apologética, e quando esses homens já estavam há muito tempo na área da apologética, nós não tínhamos nem nascido, né? Nem nascido ainda, nem sequer tinha nascido, né? E eles já faziam apologética, então também influenciados por eles, né? E até hoje estamos aprendendo, e eu louvo a Deus pela vida do pastor João Flávio Martinez, a quem aprendemos a amar. Temos até vídeo juntos, né? Na livraria tivemos o prazer. E depois, agora também pessoalmente, conhecer o pastor Nathanael Rinaldi Filho, que aqui está, e o pastor Ignaldo Hélio, já de algumas andanças temos encontrados em alguns locais. Ele, um exímio orador, ensinador da palavra de Deus, pastor Paulo Cristiano, Thales Roberto, enfim, amigos aqui da livraria do pastor Elias, ali em São Paulo. Mas, apresentações à parte, eu gostaria de, antes de tudo, dizer para os irmãos que no ano de 1994 eu tive o privilégio de casar com a senhora Débora Soares, um nome oriundo da fauna da Palestina, que é Dvora, que é abelha, né? A abelha produz mel, produz casa, produz cera, produz pó também, e é doída. Então não provoque, não provoque, né? E o Senhor nos deu a graça e meses depois do nosso enlace, em 94, ela veio engravidar. Essa gravidez não foi avante por conta de um aborto que ela sofreu. E então nós fizemos um voto com o Senhor, porque a médica disse que o feto estava totalmente deformado, que o Senhor nos desse uma criança perfeita, onde pela primeira vez eu tivesse oportunidade, eu daria esse testemunho. Estou aqui cumprindo meu voto na presença do Senhor. É um encontro apologético, mas é a primeira vez, então eu tenho que cumprir, né? E o Senhor nos deu uma filha muito linda, maravilhosa. Eu fazia um programa na cidade de São Roque e eu lia o livro do profeta Samuel sobre uma mulher muito abençoada chamada Abigail. E o Senhor tocou no meu coração para impor na minha filha o nome Abigail. Abigail é um nome que vem do hebraico, formado por alguns elementos. Ab, que é pai, a palavra para pai, tanto pode ser o pai natural, como pode ser o ancestral, como pode ser também o próprio Deus, né? E o segundo elemento é Gail, que vem de Gilá. Gilá significa alegria. Logo, Abigail significa alegria do meu pai é alegria. Mas tudo isso, essa pesquisa, não foi influenciada pelo fato de nós acreditarmos que o nome possa exercer alguma influência na vida ou no destino da pessoa. Existe sim um nome que pode influenciar para o bem ou para o mal, e é o nome de Jesus. Porque aquele que crer será salvo, e o que não crer será condenado. Então é para o bem ou para o mal. Para o bem se você crer, e para o mal se você não crer. Aí já está vacinado o seu destino se morrer desse jeito. Pois bem, o assunto que nós iremos tratar neste momento, ele tem a ver com o que já foi dito aqui, a antroponímia, que recebe também outros nomes. A antroponímia é um nome grego que vem de antropos, que é homem, mas onoma, com sufixo ia. Logo, antroponímia, no sentido genérico, é o estudo a respeito do nome das pessoas. Mas existe um outro título, um outro nome, que ele é mais coerente com o que iremos tratar, que é a onomatologia. A onomatologia, enquanto a antroponímia é um ramo da onomatologia, que por sua vez é um ramo da linguística,
A antroponímia, ela é bastante específica. Ela vai trabalhar a questão dos nomes de pessoas. Já a onomatologia, como uma ciência em geral, ela vai assambarcar várias visões dentro do seu viés dos nomes. Então, a onomatologia, que vem de onoma, né, que é nome também, é estudo dos nomes, é uma ciência ligada ao ramo da linguística, da filologia, que vai trabalhar os nomes, não apenas nomes de pessoas, mas os nomes de um modo geral e as suas variantes. Uma das coisas que nós vamos estar tratando aqui, por exemplo, é a onomatomancia. E onomatomancia vem de onoma, que é a palavra grega para nome, mas manteia. E manteia vem do grego e significa adivinhação. Logo, onomatomancia é a adivinhação fundamentada no nome da pessoa. Será que o nome, é a pergunta que se faz na nossa introdução, será que um nome ele pode exercer influência na vida ou no destino das pessoas? Será que um nome pode mudar a sua vida, pode mudar o seu destino? Existem pessoas que acreditam que sim, e com base nessa superstição, elas mudam de nomes. Eu não sei, várias pessoas que mudaram os nomes, né? Por exemplo, nós temos o Paul Young Chu, que mudou para David Chu. Eu não sei se motivado por isso, porque Paul é a forma anglo-saxônica do nome latino Paulus. Paulus, e significa pequeno. Já David, também a forma anglo-saxônica do nome hebraico David. David significa amado, querido. Não sei se levado por essa superstição ou não, mas fato é que ele mudou de nome. E existem outras pessoas que mudam, às vezes levados também por uma outra especulação supersticiosa, conhecida como gematria ou numerologia, os judeus cabalistas, que eles trabalham muito a questão das letras do alfabeto hebraico, porque o alfabeto hebraico é um idioma consonantal e as consoantes hebraicas, que vai de Aleph a Tav, elas representam números, porque em hebraico não existe números. Existem sim letras, que aí começa Aleph, Beit, Gimel, Dalet, Revav, Zayin, Ret, Tetiod, que é o número 10, aí depois você tem Raflamed, que é 10, 20, 30, que vai até 400. E alguns procuram adivinhar através das letras. Só que todo esse ramo, tanto a onomatomancia, como a numerologia, a gematria, são práticas adivinhatórias, assim como o que nós vamos trabalhar agora. Então, para nós termos um texto base, nós vamos trabalhar um texto aqui de Gálatas e nós vemos também que esse estudo, ele está ligado a uma prática, diga-se de passagem, neopentecostal, que é a prática da chamada quebra de maldição hereditária. E os proponentes, os expoentes da crendice da quebra de maldição hereditária, e vale a pena dar nome, um deles, um dos grandes influentes hoje no Brasil e Minas Gerais, chama-se Jorge Linhares. Eu estou fazendo citação dele porque ele tem uma obra que tornou-se um best-seller, Bênção e Maldição. E nesta obra ele simplesmente prestou um desserviço para a Igreja de Cristo, a igreja séria, né? Outras igrejas o seguem, mas prestou um desserviço trazendo algumas etimologias de nomes que não condizem com as suas raízes, nem hebraicas, nem gregas e nem sequer latinas. Diga-se de passagem, o nome Adriana, que nós estaremos vendo, o nome Jacó, Yaakov, que mais? Ele vai trazer, por exemplo, eles se negam a pronunciar Maria Aparecida, Aparecida é a que mata a aparência, Maria de Lourdes, Maria das Dores, de tanto você falar das dores, você acaba tendo dores. Olha só, é a chamada confissão positiva também. Então você não tem apenas a maldição hereditária, mas você tem também a chamada confissão positiva. E todo esse arcabouço herético, não pense vocês que é uma, apesar de ser os adeptos do neopentecostalismo que mais professam isso, não pensem vocês que é algo novo. Tem as suas raízes
na teodiceia, né? Na incompreensão da teodiceia e numa teologia, que é uma teologia oriental, conhecida como teologia retributiva. Essa teologia retributiva parte da perspectiva de que aquele que anda bonitinho com Deus, dá o seu dízimo, a sua oferta, tudo certinho, a vida dele é uma bênção. E se não estiver sendo uma bênção, é porque ele tem algum vínculo, alguma maldição não quebrada, alguma coisa do passado. E então, quando estas pessoas que acham que está tudo certinho com Deus, não dependentes da graça de Deus, mas porque está cumprindo a rigor os princípios pré-estabelecidos por esta visão distorcida, alguma coisa acontece errado, então eles passam a duvidar da justiça de Deus. E nós temos os exemplos clássicos na Bíblia Sagrada. Dois exemplos, por exemplo, Iov, Jó. Jó é um desses que duvida da justiça de Deus, põe a justiça de Deus em prova. Falou: eu gostaria que ele me colocasse no seu tribunal e exporia isso diante dele. Ele faz um desafio contra Deus. Hã? Por quê? A grande pergunta do livro de Jó é: por que sofrem os justos? E o outro é Asaf. Asaf, que significa coletor. Asaf, a pergunta do capítulo 73 do Salmo do Terrilim é a seguinte: por que prosperam os ímpios? Veja que há uma inversão das sentenças, mas na essência as duas perguntas têm a mesma essência, a mesma finalidade. Por que prosperam os ímpios? Quando na verdade quem tinha que prosperar? É o justo. E por que sofre o justo? Porque quem tinha que sofrer? Vocês perceberam a inversão? Mas que tem uma mesma verdade. Então, essas raízes, a gente tem que sempre buscar a raiz. A gente pensa que é uma crença distintiva do neopentecostalismo, mas a bem da verdade, eles encontraram uma distorção, porque depois esses dois homens têm um encontro com Deus, tanto Jó quanto Asaf. Asaf chega a dizer o seguinte: eu era como um animal perante ti. E eu falei coisas que eu não entendia. E Jó diz: eu sei que tudo pode e que nenhum dos teus propósitos pode ser impedido. Eu te conheci apenas de ouvir falar, agora te veem os meus olhos, por isso eu me abomino e me arrependo no pó e na cinza. Traduzindo, os dois estavam falando bobagem, porque estavam influenciados por uma teologia que permeava uma cultura antiga. Tá certo? Então, com base nessa introdução, nessa parte introdutória, então vocês percebam que é algo antigo, e nós vamos ver isso entre os povos. Nós vamos ler Gálatas capítulo 1, versículos 6 até o 9. Inclusive, a matéria que nós vamos trabalhar, ela saiu nessa revista, ó. Só que essa revista acho que não tem mais, é o Jamierson, que tinha Apologética Cristã, e tinha uma outra também que era Defesa da Fé. São algumas matérias, né? Gálatas 1, eu só preciso saber até que horas que eu... Bom, dê um toque aí, a hora que eu estiver mais ou menos próximo. Ah, tá. Tá bom. Então vamos lá, Gálatas capítulo 1, 6 a 9. Todos encontraram? Gálatas capítulo 1, deixa eu ver aqui. Maravilho-me de que tão depressa passasseis daquele que vos chamou a graça de Cristo para outro evangelho, heteros evangelion, o qual não é outro, mas há alguns que vos inquietam e querem fazer o quê? Transtornar. Essa palavra transtornar vem do grego metastrefo. Transtornar o Evangelho de Cristo. Mas ainda que nós mesmos ou um anjo do céu vos anuncie outro Evangelho, além do que já vos tenho anunciado, seja anátema. Assim como já vos dissemos, agora de novo também vos digo, se alguém vos anunciar outro Evangelho, além do que já recebeste, seja anátema. Pai Santo, mais uma vez estamos aqui na tua presença para te louvar e bendizer por esta oportunidade singular a qual o Senhor nos oferece
para podermos crescer no conhecimento da Tua Palavra e levar o conhecimento ao Teu povo, o Teu rebanho, as Tuas ovelhas, que vieram aqui para ouvir somente a Tua voz. E o Senhor nos incumbiu como canal de expressão da Tua vontade. O Senhor sabe que eu dependo 100% do Senhor. Por isso eu te peço, capacita-me, ó Pai, capacita-me para levar ao Teu povo, para que os Seus olhos sejam abertos, a fim de que não sejam engodados pelo engano de Satanás e permanecer firmes na fé, na Tua palavra, professando o nome do Teu Filho Jesus Cristo. Te glorifico e te bendigo, Pai, em nome do Senhor Jesus. Amém. Bom, Paulo já advertia, dispensa comentários, né? A Igreja da Galácia acerca deste heterosebangelion, ou seja, dessa coisa nova. E ele disse que esse outro evangelho tinha uma finalidade, os proponentes deste outro evangelho. E ele disse que é transtornar o evangelho de Cristo. Então tem o outro evangelho e o evangelho de Cristo. E esse transtornar, como já vimos, é metastrefo, do grego. E, trocando aqui em miúdos, é algo que está próximo, está junto, está misturado. E tem a finalidade de torcer, porque estrefo, no grego, é justamente isso, é torcer, girar, reverter, converter, mudar como água em vinho, corromper e perverter. Então veja que essa é a finalidade deste outro evangelho. Mudar como água e vinho, perverter, corromper, transtornar, causar uma verdadeira bagunça. E nesse pacote aqui está essa questão da superstição dos nomes. A superstição dos nomes faz parte deste pacote. E alguns entendem que existem alguns nomes que estão eivados, contaminados de maldição. Outros são nomes abençoados. E os que pensam que os nomes estão cheios de maldição são aqueles defensores da quebra de maldição, com base em Êxodo capítulo 20, versículos 4 e 5. Eu visitarei a maldade do pai nos filhos até terceira e quarta geração. Só que olha só, texto sem contexto, que gera cabresto. Então, texto sem contexto gera pretexto, que por sua vez gera cabresto, porque a maioria dessas pessoas que são seduzidas por esse outro evangelho são conduzidos a cabresto. Está entendendo? São conduzidos por cabresto. Mas então veja que, com base nesse texto, não citando o restante do texto, o que é que está escrito? Eu visito filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem. Ou seja, se o filho optou por caminhar na senda dos pais, na mesma heresia, fato é que ele vai colher o resultado, o plantio do pai. Nós temos um homem chamado Manassés. O seu filho Amnon seguiu o mesmo conselho, o mesmo caminho, e colheu, plantou em Israel as abominações, a idolatria, e colheu. Só que ele teve um filho chamado Josias. Olha que interessante. Que escolheu não viver no caminho dos pais, apesar de tão novo, assumir o reino com quantos anos? 8 anos. E reinou 18. Com 26 anos de idade, resolveu fazer uma reforma em Israel. E nessa reforma, ali eles encontraram um livro que estava perdido aonde? No templo. Se estava perdido é porque não era lido. Tava. Quantas igrejas têm um livro perdido no templo, né? Vocês sabem qual é a diferença entre a Bíblia protestante e a católica? Ai, Jesus. A protestante cheira sovaco. E a católica, mofo. Entenderam, né? Eu não era para fazer essa piada, gente. Eu estava me negando, mas escapuliu. Deus me perdoe. É essa a realidade, não é? Então, é muito complicado. Portanto, a gente vê que Josias não quebrou nenhuma maldição, né? Mas foi um grande homem de Deus. E nós vamos ver depois
algumas pessoas cujos nomes, aparentemente, de acordo com essa crendice, eram nomes ruins, mas que foram grandes homens de Deus, e outros nomes que eles acham que eram nomes muito bons, mas que não foram tão bons assim. Bom, prosseguindo, o nosso assunto então é sobre essa onomatomancia, essa crença que não é nova, é antiga, na superstição dos nomes. Veja que essa superstição, ela permeou várias nações. Entre os gregos, por exemplo, nós temos uma grande personalidade que conquistou muitos reinos com apenas 10 anos de governo. Ele começou ele reinou 10 anos, chamado Alexandre o Magno, Alexandre o Grande. Conta-se que Alexandre o Grande, quando estava passando numa rua, na sua batalha, entrou numa determinada nação, ele observou que havia um homem na rua, ali no chão, todo andrajoso, maltrapilho, mal cheiroso, todo sujo, pedindo esmolas. E ele então ficou impactado com a situação daquele homem e perguntou: moço, qual é o seu nome? Ele respondeu: Alexandre. Alexandre arregalou os olhos e disse: a partir de agora, ou você muda de vida ou você muda de nome. Vocês entenderam? Traduzindo, em outras palavras, para Alexandre, contaminado por essa superstição, o nome daquele moço não condizia com a realidade que ele estava vivendo, porque Alexandre vem do grego, significa que defende os homens. E esse homem estava precisando ser defendido, então havia para ele uma inversão de valores. Ele precisava mudar de vida, mas tudo isso fundamentado no quê? Numa crendice. Se vocês analisarem, o outro também vinha com um burro, literalmente um burro. E o burro dele tinha um nome. Falou: qual é o nome do seu burro? Nico. Nico, não é por acaso. Isso quem conta é J.J. Nunes, um filólogo português, escreveu uma obra maravilhosa, Os Nomes Bíblicos, Nomes de Pessoas, escreveu em meados de 1936. E eu pincei a ouri desta obra. Nico. E Nico vem do verbo grego nikal. Nikal é eu venço, e Nico significa vencedor. Você está entendendo? Então, esses nomes, é o tipo de nomes que, profético no sentido de fazer uma confissão, que ele será o vencedor. Então, o nome é imposto para que a pessoa seja, e não porque por aquilo que a pessoa é. Aí está a questão da superstição. Não é para que você, não é pelo que você é, mas para que você seja. Não é pelo que Deus já tem programado, mas para que aquele nome possa mudar o seu destino e o seu destino seja abençoado, não por conta de Deus, mas por conta de uma imposição de nomes. E aí está a grande superstição. Os romanos, da mesma sorte, de acordo com um grande autor chamado Meyer Lübeck, na sua Glotologia Românica, ele apresenta um fato bastante curioso. Ele diz que os romanos davam nomes ao recém-natus, ou seja, ao recém-nascido, e o nome geralmente era Fortis, que significa robusto, forte. Não porque o filho fosse, mas pelo que o filho fosse, mas para que ele viesse a ser no futuro. Não porque ele era forte, mas para que ele viesse a ser forte. Então havia uma forte inclinação da mesma sorte. Os judeus não ficam para trás. Levados por esta superstição, quando alguém estava doente, nas sinagogas, fazia-se orações pelo enfermo para mudar o seu nome, que geralmente era Rafael, que vem de Rafa em hebraico, que é curar, e El, nome genérico de Deus. Logo, Rafael significa Deus curou, ou Deus cura. E depois eles iam para o cartório, e o nome daquela pessoa doente passava a ser Rafael, para que o poder desse nome exercesse na vida daquela pessoa a cura. Então veja que é uma superstição antiga.
A Igreja Católica não ficou para trás. Rafael Blutot, 1712, nós estamos falando aí do século, início do século XVIII. Em uma obra que eu tive um trabalho enorme para adquirir essa obra, foi lá na biblioteca, ali esqueci o nome, um acervo que tem na 7 de abril em São Paulo, naquela grande biblioteca, Mário de Andrade. Chegou. Na época você tinha que entrar às 14 horas e sair às 17 horas. Você não podia escrever nada. Você selecionava o que você queria, eles microfilmavam e aquele microfilme você recebia e depois ia num determinado lugar em São Paulo para revelar aquele material. Dado era o cuidado que eles tinham, porque era uma seção de livros raríssimos e eu tive acesso a essa obra. E ali ele chega a dizer o seguinte, que a Igreja Católica, no dia do batismo, na pia batismal, influenciavam os pais para dar nomes de santos. Vocês querem ver? Quantos José tem aqui? Maria. Opa, apareceu um monte. Antônio. Boa parte desses nomes são influências do paganismo. Então ele dizia que os pais influenciavam os pais a dar nomes de santos aos filhos, São José, Fátima, Maria de Fátima, Maria de Lourdes, Maria não sei das quantas. Por quê? Dando nomes santificados aos filhos, o caráter destes filhos também seriam santos e esses nomes seriam incluídos, como Paulo diz lá em Filipenses capítulo 4, inscritos no livro da vida. Pasmem vocês o tamanho da superstição. Então isso não é coisa de crente pentecostal, de neopentecostal, melhor, pentecostal não. Neo. De crente neopentecostal não. É coisa lá também, é? Da Igreja Católica, dos judeus. Então veja que a influência, ela é muito grande. Até mesmo aquele personagem Pinóquio não escapou. Gepeto, no seu livro, falando acerca de Pinóquio, ele acaba de construir aquele boneco e ele falou, e agora? Que nome eu daria a esse boneco? Já sei, Pinóquio, porque eu conheci uma família de Pinóquio e essa família eram de pessoas felizes. Pinóquio pai, Pinóquio mãe, Pinóquio filho, Pinóquio neto e todos eram felizes. Então eu vou dar o nome para ele de Pinóquio, porque dando o nome de Pinóquio ele será feliz. Portanto vejam que a crendice ela é muito grande. Agora trazendo para o nosso estudo, nós temos também essa questão entre pessoas evangélicas neopentecostais. E vale a pena aqui, antes de nós prosseguirmos, trabalharmos a questão sobre a etimologia da palavra nome. Antes de nós seguirmos, vamos trabalhar a etimologia da palavra nome. Bom, em primeiro lugar, a palavra nome, ela vem do latim, nomen. E de acordo com alguns, o nome não é apenas um apelativo, um designativo de pessoa ou coisa. Mas o nome, para os antigos principalmente, estava inextricavelmente vinculado com a pessoa do seu portador. Ou seja, estava diretamente ligado com a pessoa do seu portador. Portanto, para os antigos, o nome refletia o caráter da pessoa, a vida da pessoa. E daí pensar que o nome podia traduzir aquilo que a pessoa era ou que a pessoa seria no futuro. Então veja que o nome ele descreve algum traço do caráter da pessoa para os antigos. Mas o nome serve para quê? Para distinguir uma pessoa da outra. E na cultura antiga, a pessoa que não tinha nome, por exemplo, era um sinônimo de não existência. Não ter nome era não existir. Até mesmo hoje, por exemplo, a pessoa que não tem nome, ou seja, se ela morre, e ela vai para o Instituto Médico Legal e a família não reclama pelo corpo, como é que ela é enterrada? Indigente. Indigente. O que significa isso? Sem nome.
não é gente. Não é gente. E ela é identificada ali na cova, não pelo nome, mas por um número. Então é um anônimo. Quem morreu? Não sei. Está aí. Então até hoje é assim. Então o nome, ele é muito importante. Agora, a etimologia, então. A palavra nome vem do hebraico também. Do hebraico é Shem. Shem. Tanto é verdade que os próprios judeus chamam Deus de Hashem, por conta da devoção que eles têm pelo nome de Deus, que eles não pronunciam o tetragrama, Yod, Re, Vav, Re, eles o chamam de Hashem, Haolam ou Adonai. É comumente usado pelos judeus ou por aqueles que são adeptos do judaísmo, os Netzarim, os judeus messiânicos, geralmente atribuem a ele esse Hashem, para não pronunciar o tetragrama. E do grego é onoma. Segundo o dicionário Aurélio, ele é oriundo, essa palavra é oriunda do latim, nomen, vocábulo com que se designa pessoa, animal ou coisa. Na opinião de Cícero, o nome é o sinal característico que faz com que se conheçam individualmente as coisas. Agora, segundo os apologistas da superstição, existem alguns nomes que devem ser evitados, por conta da carga de maldição que eles trazem. Por exemplo, etimologia do nome Jacó. Por exemplo, Jacó recebeu este nome, eu pergunto, porque ele era enganador ou para que ele fosse um enganador? Nenhum dos dois. Poderíamos fazer uma outra pergunta: se o nome ele não tem poder para influenciar na vida ou no caráter das pessoas, por que Deus mudava o nome das pessoas? Por exemplo, Jacó foi mudado para? Avram, que é Abrão, foi mudado para? Como que vocês responderiam isso? Se um onomatomante, que é o nome, onomatomancia é a adivinhação fundamentada no nome da pessoa. E o onomatomante é aquele que é adepto da onomatomancia. Então, se o onomatomante te abordasse e disser, se o nome não pode influenciar na vida ou no caráter da pessoa, então por que que Deus mudava o nome das pessoas? Mudou o nome de Jacó para Israel e de Abraão para Abraão. Vamos explicar. Oi? Experiência, né? Justo. Então veja, Abraão, quem era Abraão? Vem da raiz hebraica Avram, que é de Av, pai, mas Ram. Ram é altura, é elevação, exaltação. Logo, Avram significa pai elevado, pai exaltado. E quando ele foi chamado por Deus, ele estava em Ur dos Caldeus, na parte meridional da Mesopotâmia. E ali ele vivia no meio de uma grande idolatria, era uma pessoa anônima. Anônima no sentido de que não era conhecido. E Deus o chamou e ele atendeu esse chamado e obedeceu, deixando tudo para segui-lo. Só que quando Deus o chama, Deus lhe faz uma promessa. E qual é a promessa? Sai da tua casa, sai da tua terra, da casa do teu pai, para uma terra que eu te mostrarei. E abençoar-te-ei, engrandecerei o teu nome, e tu serás uma bênção. E todas as famílias da terra serão benditas em ti. Então guardem essa promessa. Todas as famílias da terra serão benditas em ti. Você será pai de uma grande multidão. Eu aumentarei, eu multiplicarei. Muito bem. Passaram-se 24 anos. Ou melhor, ele tinha cerca de 75 anos, e eu tenho aí uma grande polêmica se ele realmente só tinha 75 anos ou não, mas vamos deixar isso para outra hora. Passaram-se 11 anos, Abraão tem um caso com Agar, e desse relacionamento nasceu Ismael. Ismael, que vem da mesma raiz do Shema Israel Yahweh Eloheinu de Deuteronômio 6:4. Shema é ouvir. E Ismael, ele, Deus, porque Deus ouviu, ou porque Deus contemplou a sua aflição.
mas é um filho que não nasceu pela vontade de Deus. Passaram-se mais 13 anos, ele já estava com 99 anos. Então Deus se apresenta com um nome expressivo, conhecido como El Shaddai, que vem de Shaddad, cuja raiz hebraica significa agir com violência, devastar, destruir. E logo El Shaddai significa Deus Todo-Poderoso, sustentador, amigo, benfeitor e aquele que te satisfaz. E ele então chama a atenção de Avram. E depois de chamar a sua atenção, ele diz: a partir de agora o seu nome não será mais Abrão ou Avram, mas será Avraham. Ele aumenta um elemento em Avraham que passa a ser Abraão. Abraão significa Ab pai e Raham multidão. Traduzindo, se Av é pai e esse Raham de Ramon significa multidão, logo ele seria pai de uma multidão. Mas a minha pergunta é, e que você deve, como Sócrates, né, ele usava muito uma tática de ensino, um método de ensino chamado maiêutica socrática. Porque é muito importante, ao invés de você dar a resposta pronta, você apresentar a pergunta. É o método da pergunta, é a crítica interrogativa. E maiêutica significa servir de parteira. Ou seja, quem dá a luz ao filho não é a parturiente, não é a parteira, mas é a parturiente. A parteira apenas orienta a parturiente. Da mesma sorte, você vai orientar através de perguntas. Então você vai fazer a seguinte pergunta: esse nome foi imposto a ele para que ele fosse o pai de uma grande multidão? Ou já havia uma promessa antes da mudança do nome de que ele seria? Então esse nome Avraham, ele serve apenas como uma lembrança, apenas isso, daquilo que Deus prometeu. Deus está simplesmente reiterando, confirmando um projeto anterior na vida do patriarca. Então o nome não era para que ele fosse, mas o nome era para refletir aquilo que Deus, na sua onisciência, já havia predeterminado que ele fosse. Portanto, os nomes não têm influência. Deus já disse que seria assim. Deus já havia nos planos dele feito assim. Por que Deus escolheu Avram? Eu não sei. E aqui não se trata de arminianismo nem calvinismo. Porque aqui é uma eleição, é um filho por, é um filho, nós chamamos assim, por eleição, e não um filho por adoção, e nem um filho por criação. Ele era por criação, foi por eleição, porque Deus o elegeu com o propósito de ficar na linha messiânica, e tornou-se um filho por adoção no capítulo 15, versículo 6 de Gênesis, quando ele ouviu a voz de Deus e creu, e isso foi imputado como justiça. Aleluia. Vocês viram que a doutrina, ela é muito bem explicadinha, né? É muito bem detalhadinha. Então o nome não tem nada a ver com aquilo que ele seria, porque o que ele seria antes de receber o nome, Deus já disse que ele seria. Deus já o havia eleito para essa finalidade. E nós somos o resultado dessa promessa de Deus a Abraão. A família está aqui, a família de Deus. Pela fé, pela fé, pela fé. Os filhos da fé em Abraão estão aqui presentes. Aleluia, glória a Deus. Portanto, somos nós, os filhos da fé de Abraão. Então, cai por terra essa falácia e supersticiosa vinculada ao nome da pessoa. Mas vamos para um outro nome, segundo nome. O segundo nome é Jacó. Jacó. O nome Jacó é um nome muito interessante. Ele vem do hebraico Yaakov. E na onomatologia, os nomes, eles são derivados de várias circunstâncias. Existem nomes provenientes da fauna, mundo animal, da flora, mundo vegetal,
dos minérios, da questão religiosa, da questão de um problema físico ou de uma característica física. Por exemplo, coré significa calvo, careca. Então é nomes de pessoas vindo da fauna, da flora, reino mineral, circunstância de nascimento, questão religiosa. O nome Yaakov está ligado à questão do nascimento. Yitzhak, que é Isaac, teve uma mulher chamada? Isaac teve uma mulher chamada Rivka, Rebeca, que significa corda com laço. Há uma outra etimologia, se não me engano, de William Gessenius, que diz que Rivka, Rebeca, significa aquela que com a sua beleza prende os homens. Era uma mulher muito bela. Parece que era uma... Ali parece que havia uma bênção hereditária, viu? Rebeca era formosa de porte e de aparência. Raquel era também formosa de porte e de aparência. E o filho de Raquel, que era José, também era formoso de porte e de aparência. É tudo gente bonita. Mas isso não tem a ver com maldição, tem a ver com a genética, né? Só uma brincadeira. Portanto, quando Isaac casa com Rebeca, a Bíblia diz que Rebeca era estéril, ou seja, não podia ter filho. Deus havia cerrado a sua madre. Eu não sei por que razão, isso era muito comum ali no Oriente, tanto a questão da cegueira quanto a questão da esterilidade. Era muito comum, a gente vai ver esses relatos nos textos bíblicos, mas fato é que Rebeca era estéril. E a Bíblia diz que Isaac orou durante 20 anos para que Deus abrisse a sua madre. E porque ele orou 20 anos, Deus logo deu logo dois. Um para cada 10 anos de oração. O primeiro que nasceu chamava-se? Que do hebraico é Esav. Esav, em hebraico, é a palavra hebraica para peludo, cabeludo. Coberto de pelos. Muito bem. Porque os pais viram aquele menino nascendo coberto de pelos, todo cabeludo, falou, esse se chamará Esav, que passou por uma latinização e chegou na língua portuguesa como Esaú. Mas logo em seguida, não vamos entrar aqui no fato científico, que se quem sai primeiro é o primogênito ou não, mas fato é que logo em seguida vem um cabra, querendo puxar a mão para dentro, para ele passar à frente. E ele está agarrado no quê? No calcanhar, e seguro, e preso ao calcanhar. E estando preso ao seu calcanhar, os pais foram inspirados a lhe dar um nome. Lhe deram o nome de Yaakov. Yaakov está preso à raiz hebraica Akev. E Akev, em hebraico, é calcanhar. Logo, Yaakov significa o que agarra o calcanhar, o que segura pelo calcanhar. Portanto, nada com o enganador, nada com o trapaceiro, do ponto de vista etimológico e do ponto de vista cultural, o nome dele significa o que agarra o calcanhar e não enganador. Ah, então se ele não era enganador, por que Esaú... Quando foi para receber o direito de primogenitura que Jacó recebeu, e ali ele recebeu o que era dele ou o que não era dele? O que era dele, gente. Era dele. Era dele. Por que que era dele? Por quê? Não houve um fato. Agora vamos entrar aqui no fato natural. O que que aconteceu? Esaú está caçando, sai para caçar, ele era caçador, e ele não pegou nada, chegou em casa, como dizem los españoles, hambriento, morrendo de fome, muerto de hambre. Chega morrendo de fome, e o que que Jacó está preparando? Um guisado saboroso, vermelho. Hã? E aí ele falou, Yaakov, me dá um pouco desse guisado saboroso. E ele falou, haha,
Porque Jacó queria ter sido primogênito. Amava, porque a primogenitura, não vamos entrar aqui, senão vamos desviar o assunto. Mas ele queria ter a primogenitura. Porque ter a primogenitura, um dos aspectos, é ficar na linhagem messiânica. E vocês verão que o Cristo vem da descendência de Jacó, não de Esaú. Hã? E ele seria o sacerdote do lar, ele seria o líder do lar, ele receberia uma dupla bênção e uma bênção especial, dois terços daquilo que o pai tinha. Ele queria, enquanto isso, ele disse então para Esaú: olha, eu posso te dar esse guisado, desde que você me dê o direito da primogenitura. Eu quero a primogenitura. E o que é que Esaú faz? De que me serve esta primogenitura se eu estou morrendo de fome? Traduzindo, ele valorizou mais aquilo que é temporal, aquilo que é efêmero, aquilo que é material, do que aquilo que é espiritual e duradouro. É mais ou menos o que Adão fez. No paraíso, ele tentado, por causa de um fruto, caiu. Jesus venceu. Então, da mesma sorte, ele não vence a sua fome, o seu egoísmo, o seu instinto, o seu desejo, o seu prazer, que estava voltado para as coisas desta terra e não para as coisas que são do céu. Então já nele havia uma predisposição para aceitar tudo aquilo que era mundano, tudo aquilo que não prestava. Ao passo que Jacó era mais devotado, mais ligado nas coisas espirituais. Ele desejava, mas como? Eis a oportunidade, vamos trocar. Ele falou: para que me serve essa primogenitura se eu estou morrendo de fome? Traduzindo, ele não podia aguentar um pouquinho mais, mas na cabeça dele, o imediatista, o materialista, falou: eu vou morrer e não vou ter a primogenitura, então o que eu quero agora é só encher a barriga. E assim a Bíblia diz: e assim Esaú desprezou a sua primogenitura. O que ele fez? Desprezou. E lá na Epístola aos Hebreus, capítulo 12, versículo de número 15, a Bíblia diz: ninguém seja fornicário ou profano como foi Esaú, que por um manjar, por um prato de lentilha, por um guisado, trocou o seu direito de primogenitura. E mesmo depois, buscando com lágrimas, porque essa lágrima não procedia de um coração quebrantado, mesmo buscando com lágrima, ele não conseguiu ter de volta a sua primogenitura, foi dada a Jacó. Agora, quando nós dizemos assim, agora vamos para o plano espiritual, então percebam que aqui é no plano material, só que tem também um reflexo dentro do mundo espiritual. Deus havia dito que o maior seria o quê? Servo do menor. Não vamos entrar no calvinismo, eu prometo. O maior seria servo do menor. Quando Deus disse, Deus ele chama as coisas que não são como se elas já se fossem. Deus conhece o futuro como se fosse passado. Até porque essa questão de tempo, de temporalidade, de cronologia, a gente chama isso de linguagem antropomórfica, nem seria isso, seria uma linguagem que a gente chama de linguagem fenomenológica, que parte da perspectiva do observador e não da realidade. Para nós, existe tempo, ontem, hoje e amanhã, daqui a pouco eu tenho que parar. Mas Deus não está inserido e nem preso a um contexto temporal. Deus é atemporal, é transcendente, é eterno, mas ao mesmo tempo ele é imanente, porque ele tem prazer em estar com o seu povo. Glória a Deus. Então para Deus não tem essa, Deus vive no eterno agora. Para nós entendermos, porque para Deus não tem novidade. Nossa, deve ser uma vida chata, né, gente? Meu Deus do céu. Que isso é atributo somente da divindade, né? Somente da divindade. Sabe tudo, sua onisciência, ele contempla tudo. Então ele, já na sua presciência, sabia o que iria ocorrer.
o coração que haveria de nascer, o coração de Jacó e o coração de Esaú. Portanto, Jacó, então, não é esse enganador. Mas vamos tirar dele o fato dele ter enganado seu pai? Enganou ou não enganou? Enganou, mas ele enganou por quê? Porque isso fazia parte da sua índole? Fazia parte do seu caráter? Não, claro que não. Tanto é verdade que isso não fazia parte do seu caráter, que quando a sua mãe, Rebeca, foi que propôs isso. Porque provavelmente, como ele era muito ligado à mãe, o que acontecia com ele, ele compartilhava com a mãe. Ao passo que Esaú era ligado ao pai. O pai gostava daquele espírito guerreiro, conquistador. A mãe, sabendo de tudo, que estava na hora do pai partir e abençoar a sua prole, falou: Jacó, é agora. Ele disse: não, minha mãe, eu não posso fazer isso. Porque eu fazendo isso, eu vou ter do meu pai não a bênção, mas a maldição. Eu não vou fazer isso. Não, meu filho. Mãe, ele ainda inventa, ainda arruma outro argumento. Meu irmão é peludo e eu sou liso. Jacó era liso, gente. Isso aí eu posso dizer, era liso. Escorregava igual quiabo. Eu sou liso, ele falou, eu arrumo um jeitinho. Ela disse, eu arrumo um jeitinho. Aí vocês sabem da história, né? O pai, eu acho que até percebeu, falou, escuta, é o meu filho mesmo, Esaú? Sou eu, meu pai. Ali ele podia, né, dizer o contrário, mas ele ficou firme na palavra da mãe. Ela falou assim, olha, o braço realmente é peludo igual a de Esaú, mas essa voz é de Jacó. Portanto, ele abençoou Jacó. Aí o pessoal diz o seguinte, que Jacó era enganador. O único fato que nós temos é esse. Aí querem atribuir também a Jacó o fato na casa de Labão. Vocês se lembram daquelas ovelhas? Uma hora era malhada, outra era pintada. Será que nós podemos atribuir aquilo ali a um engano de Jacó? Como é que vai para o ribeiro, olha ali para uma varinha descascada e muda de cor? Milagreiro agora Jacó, né? Aquilo era o sobrenatural. Porque o Labão sim era um trapaceiro enganador. E quando ele vai reivindicar os seus direitos, ele falou, olha, durante 20 anos eu trabalhei para você sem ter salário. E você mudou o meu salário, acho que 10 vezes, uma coisa assim. Você mudou o meu salário. Não me lembro exatamente quantas vezes. Mas você mudou durante esses 20 anos o meu salário. E ele reivindica então os seus direitos. Na verdade, ele estava sendo uma vítima de um explorador chamado Labão. Que inclusive o nome significa branco, alvo. Vocês estão vendo? É. Portanto, foi mudado porque Jacó tinha maldições que precisaram ser quebradas ali no Val de Jaboque, em Peniel. É isso? E então existem algumas destas igrejas neopentecostais que promovem um chamado encontrão, famoso encontro. Esse famoso encontro é um tratar, em algumas delas, não são todas, mas algumas delas chegam até a escrever ali os pecados da pessoa num papel, queimar, perdoar a Deus, fazer confissão dos seus antepassados e até mesmo viagens regressivas, vida ultra-interina, como é que você foi tratado naquela época, lá no útero da sua mãe, as maldições que foram lançadas, precisam ser quebradas, e então Jacó passou por uma quebra de maldição hereditária, e depois que a maldição hereditária foi quebrada, o anjo falou assim, o seu nome qual é? Yaakov, não será mais, será Israel. Vocês estão vendo? Então, esse nome Jacó é trapaceiro, é ultrajante, é enganador. E o Senhor, o maravilhoso, mudou o nome dele para Israel, que significa o que vence com Deus, o campeão com Deus, o que luta com Deus. O que vocês acham disso? Uma explicação razoável, né? Interessante. Mas que não se sustenta à luz do contexto. O seu nome não será mais Jacó, mas Israel. Porque como homem, lutaste com Deus e
A minha pergunta é, que você deve dirigir a ele, quando ele lutou, o seu nome era Jacó ou Israel? Jacó. Então ele não venceu como Israel, ele venceu como Jacó. Então não é Israel o vencedor é Jacó. Então por que ele foi dado esse nome? Esse nome lhe foi dado simplesmente pelo fato de você estar numa maratona, você está correndo. Você chegou até o final, chegou em primeiro lugar, o que você vai receber? Um troféu. O troféu é um objeto condizente com a sua conquista, com aquilo que você fez. É o prêmio por aquilo que você fez. Portanto, Israel. Quando alguém disse Israel, falou: esse camarada aí, ó, ele venceu. Mas qual que era o nome dele? Jacó. E isso não tem nada a ver, porque ele diz: olha, então agora você não é mais Jacó, você tem que renegar esse nome, Jacó. E a partir de agora o seu nome é Israel. Lá para a genealogia de Jesus, vamos lá, Mateus capítulo 1. Antes de vocês encontrarem, eu vou citar um texto. Mateus capítulo 8, versículo 11. A Bíblia diz assim, olha: e muitos virão do Oriente e do Ocidente, e assentar-se-ão à mesa com Abraão, Isaac e... Por que não disse Israel? Vocês estão entendendo? Devia ter dito Israel, mas falou Isaac e... E nós já estamos lá no Novo Testamento. E agora o capítulo 1, quem que aparece? Davi, filho de quem? Essas são as gerações de Abraão. Como é que está aí? Alguém poderia... Abraão nasceu Isaac, Isaac nasceu Jacó. Pronto, somente até aí. É a Toldot. Toldot são gerações, em hebraico. Abraão nasceu Isaac e de Isaac nasceu? Poderia dizer Israel. Então o nome Jacó, constantemente, ele é apresentado no texto bíblico. E isso nós vamos cair naquilo que nós chamamos na onomatologia de polionímia. A polionímia consiste no fato de uma mesma pessoa agregar mais de um nome. Dois, três, quatro nomes. Nós podemos começar até mesmo por Deus. Quantos nomes Deus tem? Se tem alguns nomes de Deus, vamos lá. Tem Yahvé, que é um tetragrama, o que mais? Adonai. Elohim, que inclusive é o primeiro que aparece para quebrar o testemunho de Jeová. Se o nome Jeová fosse tanto do jeito que elas dizem, por que que Bereshit Aleph, em Gênesis 1, o primeiro que aparece é Bereshit Bara Elohim? Né? Que mais? Jesus. Yahvé Tzidkenu. Que mais? El Shaddai. Gente, e por aí vai, Emmanuel, o próprio Senhor Jesus, quantos nomes ele tem? Salvador. O Salvador, o Emmanuel, o que mais? O Mashiach, Jesus, Yeshua HaMashiach, Yeshua, Jesus de Nazaré, que inclusive foi apresentado para o cego Bartimeu, mas ao invés dele clamar por Jesus de Nazaré, o que ele gritou? Yeshua ben David lahem alai, Jesus filho de Davi, misericórdia sobre mim. Então todos eles tinham um significado, eram expressivos. Isso é polionímia. E Jacob ficou também conhecido como Israel. E ele agregava os dois nomes. Se havia maldição em Jacob, então tinha que renegá-lo e falar somente Israel. Porém, o Senhor Jesus, quando fala daquilo que iria ocorrer com os gentios, e muitos virão do Oriente e do Ocidente a sentar-se-ão à mesa com Abraão, com Isaac e com Jacó, Jacó e Jacó. E olha, eu digo mais, se você tem um nome meio estrambótico aí, pejorativo, porque o fato, por exemplo, de nós não aceitarmos a questão de maldição de nomes, não significa que você vai dar qualquer nome aí para o seu filho, né? Não, tipo assim, ó, Maria, eu tenho aqui no meu dicionário etimológico, que não apresenta os nomes pejorativos que devem ser evitados para não causar constrangimento. Mas finalizando essa parte, então Jacó, se vocês analisarem, depois que ele teve o seu nome mudado, diferente do que os onomatomantes professam,
aconteceram foram só tragédias na vida dele. Por exemplo, no capítulo 34, se eu não me engano, Diná é deflorada, é estuprada. E em seguida, os seus dois filhos, Levi e Simeão, não é isso? É isso mesmo, e Simeão. O que eles praticam? O genocídio dos siquenitas, usando aquilo que era o símbolo do pacto da aliança com Deus, que era o Brit Milá, o pacto da circuncisão. Logo depois, Jacó tem que fugir. Mulher Raquel, morre Débora. Logo depois, José, que era filho de Raquel, não é isso? O filho de Raquel, que também Raquel teve o Beniamim, que antes chamava-se Benoni, filho da minha dor, e Jacó disse, não, filho da minha mão direita. Então veja que Raquel teve José, e José é vendido pelos seus irmãos, que enganaram o pai, dizendo que uma fera o havia estraçalhado, quando era mentira. E o seu pai só vai conhecer o seu, vai ver o seu filho novamente, porque quando ele vai embora, ele está com 17 anos. E o seu pai passa a vê-lo novamente, se eu não me engano, deixa eu ver, 7, 2, 9, 26 anos depois. 22. Vamos fazer a conta? Ele tinha 22, isso é? Isso, 22, porque é 17 com 13, né? 15 com mais... Não dá mais, porque é 13, depois foram 7 anos de fome, dá 20, está correto, passou, está correto, 22 anos, minha matemática valeu, 22 anos depois, para saber da mentira que lhe foi contada. E fora isso, quando Faraó pergunta para José, para Jacó assim, e como foram os teus dias? Eles respondem o seguinte: os meus anos foram poucos, poucos e maus. Só que depois ele fica doente. E a Bíblia não diz que ele foi curado. Ele morreu com aquela doença. Digam para mim, onde é que está aí a quebra de maldição? O encontrão? A mudança? De nada valeu. Vocês estão me entendendo? Então não é o nome que muda o seu destino, a sua vida, mas é o nome de Jesus. Aquele que está em Cristo é nova criatura, as coisas velhas já passaram e tudo se fez novo. Se há alguma maldição, e eu acredito na maldição hereditária, do jeito que eu vou apresentar para vocês, lá em Adão, lá no Jardim do Éden, maldição do pecado, a maldição do pecado, mas ela é quebrada no nome do Senhor Jesus Cristo. E acabou. Então tem a maldição que veio por causa do pecado de Adão, mas lá na cruz tudo foi resolvido. Portanto, você está debaixo da graça de Cristo, você é nova criatura, você está debaixo da bênção. Para finalizarmos, ainda bem que eu, ó, vermelho, já até vermelho o cartãozinho, finalizando. Não dá para trabalharmos com detalhes, existe o nome Adriana, que está lá no livro do pastor Jorge Linhares. Adriana não significa deusa das trevas, como ele escreveu, mas Adriana é um adjetivo gentílico com o nome pátrio. Por exemplo, quem mora em Santos é o quê? Não, gente, eu também sou. Santista. Quem nasce na cidade de Adria, na Itália, se é homem? E se é mulher? Cláudia, ah, mas Cláudia significa mancha, manca, coxa, é o significado do nome, mas não significa que a pessoa vai mancar na vida. Jacó, nós já vimos o significado. Portanto, vamos deixar estas superstições, essas lendas. O apóstolo Paulo, o nome dele é Paulo, vem do latim Paulus, e Paulo significa pequeno, mas olha a grandeza das obras que esse homem realizou para o Senhor. Ele teve um cooperador chamado Herodião, que vem do siríaco e significa dragão afogueado. No entanto, foi um grande homem de Deus. Ele teve uma cooperadora chamada Ninfa. Gente, nomes de pessoas ligados às divindades pagãs eram companheiros de Paulo, e nem por isso vocês vão ver Paulo fazendo sessão de quebras de maldição hereditária do nome. Muito pelo contrário, Timóteo significa
o que adora a Deus. Não obstante, no capítulo 5 da sua primeira carta, versículo de número 23, ele diz assim para Timóteo: Timóteo, não beba somente água, mas usa um pouco de vinho por causa do seu estômago e das suas constantes enfermidades. Por que que ele não quebrou essa maldição? Por que que Eliseu, que significa Iavé, salvação, ficou doente e morreu doente? Ele que tinha, como diz a porção, eu estou na unção de Eliseu, mas ele morreu doente. Portanto, meus queridos, só um nomezinho aqui para a gente finalizar. Agora, por conta disso, você não vai dar qualquer nome. Olha só, cada nome aqui que os pais escolheram, esses são chamados nomes depreciativos, pejorativos, que podem ser mudados de acordo com a lei 6015/73. Você, como advogado, você pode realizar a mudança do seu pré-nome. Agora, se o segundo nome for pejorativo, aí você vai ter que carregar. Por exemplo, ó, Antônio Manso Pacífico de Oliveira Sossegado. Sebastião Salgado Doce. A minha mão amado. Desêncio Feverecêncio de 85. Tem outro, Casou de Calças Curtas. Odete Destemida Correta. Outro, Suntinha. Graciosa Rodela de Alho. É o nome da mulher. Antônio Carnaval Quaresma. Luciferino Barrabás. Maria Passa Cantando. Vitória Carne. Lina Teberentina Capitulina de Jesus do Amor Divino. Aí tem um nome bonito que você dá pro seu filho, ó. Rolando pela Escada Abaixo. João Cara de José, ABC Nogueira, a Xeropita Papazone, Adigesto Patáqua. Gente, é cada uma, Carabino Tiro Certo, Cavalo Antônio, Céu Azul do Sol Poente. Aqui são todos nomes que estão na internet, que foram catalogados. Meus queridos, Deus abençoe a vida de vocês. Se vocês se lembrarem de mim, eu estou naquela tenda, nós temos um curso de hebraico. Se você quer... se você quer estudar hebraico, se você quer conhecer o Lashon HaKodesh, ou Lashon, o Lashon HaKodesh, a língua hebraica, nós temos um curso de hebraico. Em 3 meses você vai ler, escrever, transliterar, falar algumas palavras, compulsar, fazer exegese, ok? Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Amém.